Bem-vindos a este guia técnico sobre o secador Dyson HS. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se o teu secador Dyson HS está a fazer um barulho estranho e não está a funcionar corretamente, é provável que haja um problema com a turbina. Este tipo de avaria pode ocorrer devido à acumulação de fios ou objetos estranhos, e se não for reparado a tempo, pode levar a danos mais graves que exigem uma reparação mais complicada. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas essenciais, uma chave de fendas, um multímetro, uma pinça e, claro, uma nova turbina para o secador. Começamos por abrir o secador com segurança. Desliga o aparelho e retira a fonte de alimentação. Utiliza a chave de fendas para remover os parafusos que seguram a carcaça do secador. É importante não forçar os parafusos, pois poderás danificar a rosca. Assim que tiveres a carcaça aberta, localiza a turbina. Geralmente, ela está na parte traseira do secador e é fácil de identificar. Usa a pinça para desconectar os cabos que estão ligados à turbina, lembrando de anotar onde cada cabo estava ligado, para facilitar a montagem posterior. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Agora, retira a turbina com cuidado, evitando danificar componentes adjacentes. Para isso, utiliza a chave de fendas para soltar os parafusos que a seguram. Uma vez solta, substitui-a pela nova turbina, apertando os parafusos com a mesma força que usaste para os retirar. Liga novamente os cabos da forma que anotaste anteriormente. Antes de fechar a carcaça, é importante testar o secador. Liga-o brevemente para verificar se o barulho estranho desapareceu e se tudo está a funcionar como deve. Se tudo estiver em ordem, fecha a carcaça, certificando-te de que está bem fixada e segura. Por fim, para evitar que este problema volte a ocorrer, é aconselhável manter o secador sempre limpo e livre de detritos. Verifica regularmente se não existem fios ou objetos que possam obstruir a turbina. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.